Tudo bem? Eu Tudo quero bom? saber, eu sei que sua irmã é casada, como mostrou agora, mas eu queria saber de você. Se você passasse por uma situação que a sua personagem passou na novela, Ah, de descobrir que a irmã beijou o namorado, que você é apaixonada, o que você faria com ela e com ele?